Provedor Direitos Humanos na Justiça, Virgílio da Silva Guterres Lamucan, Russo Ministro de Justiça, atubou atenção ba Direção-Geral Nacional Registro Notariado, atuhadia sistema atendimento ba tratamento passaporte, tamba processo cleurliu. Em todo o atene, catac de agendamento online. Mas bem, entendemos a nosso problema. A problema não é lá online, mas problema não é lá na Ministério de Justiça, que é notariado, não é problema, não é? E também há uma Telemor, Telecomcel, Ho, o TT, também a linha internet é lento, então o ato serviço online né arrasca. Então tem que mecanismo ser o que é que pode ser que o Luca me sugere para serviço notariado, mas se eu resisto, depois há a calendarização. Segunda né, é uma hira, terça é uma hira, quarta é uma hira, ou sexta é uma hira. Então é uma série de ona. Nia nara ne mune segunda ga terça ga quarta ga quinta então sira ne beke segunda sira hatia ne sira mai ne sugestão ne beke momento na fuate ne ba direção geral be serviço notariado ne atu hare atu nune ema la bele ba hein be hata malu hene ba ne mecanismo ida toda tene kata ke ministério de justiça e ministro ana ministro fo Dr. Sérgio Ornai hene ba ona Rona kata identifica ona tu halo aprovisionamento ba máquina phone ba passaporte nenia mas ve molo to hene ba precisa ma que gestão de então atu la e mania direito la bele violado primeiro informação tem que bato público de tamba mea máquina la ia e da cidade ber halo passaporte de be curso ba malusira e depois informação de máquina ba hira mak mai tem que claro a tunne é mala bele ba hen neva depois hen que leur dia mai de máquina la funciona antes ne diretora serviço municipal registro notariado Bacau Justinha das Neves Mendonça reconhece katak durante lorong rua direção registro notariado la halo atendimento ba comunidade tamba linha internet la diak João Carlos Tomás Soares Ziemen.